cadeia de cima, batata no batata no joina, batata no batata no joina. Atenção, vai ser dada a partida. Evered é mais resistente, vai mais longe, dura mais. Evered tem mais potência. Evered tem fôlego de gato. Evered proporciona som mais puro. Evered, a pia do gato. Senhoras e senhores, Bemoreira do Cal tira da cartola a sensação do ano, a liquidação mágica. Ternos em diversos tecidos de 798 por 192. Conjuntos de paletó e calça de 898 por 292. Liquidação mágica, onde o preço desce e desaparece na Bemoreira do Cal. O suave sabor. O sabor para quem sabe o que quer. Em king size 100 mm. Qualidade Souza Cruz. É mais fácil. Deixe que eu sinta teu corpo, que eu beijo teu corpo, teus lábios de mel. Mestre, trouxe oferendas de um grande problema. Como garantir o meu futuro? As avezinhas pensam no futuro, as florzinhas pensam no futuro. Entendi, mestre. Hugo, manda variar e deposita na caderneta de poupança e do Unibanco. Afinal, não sou avezinha nem florzinha. E monges vivem muito. Caderneta de poupança Unibanco, para quem enxerga longe. Hoje sou eu que faço a macaronada. Meu segredo? Adria com ovos frescos. Ele fica sempre soltinho, porque é feito só com ovos frescos e de gemas bem amarelinhas. Chegou a macaronada do soltinho! Calma, tem macarrão para todo mundo. Solte uma Adria com ovos frescos na sua próxima macarronada. Adria com ovos frescos.
o soltinho. O mundo é todo seu, é céu aberto. Vamos viajar pelo Brasil e o mundo inteiro. Vá de pare, vá de cruzeiro. Encha sua mala de alegria, enche o coração de fantasia. Faz aquele sonho se realizar. La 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 la. Agora nós sabemos qual o lado que é melhor. Nós escolhemos Pepsi, é melhor você saber que agora é hora de você se decidir conosco vir. Eu sou mais Pepsi, sou feliz assim. Vivendo Pepsi com a gente, você vai ser diferente. Vem saber que todo dia deve ser de alegria. Eu sou mais Pepsi, é hora de você mudar. Mostrar que ainda pode a sua vida transformar. Eu sou mais Pepsi, é o meu coração quem diz. Deixei a noite ao dia e agora eu sou feliz. Vem se juntar a nós, o nosso tempo é de mudar. É hora de você se libertar, dizendo eu sou mais Pepsi. Lleno de flores es el lugar predilecto de mamá. Lo cuida mucho, porque papá lo sembró todo con mucho amor. Ella dice que tenemos que tenerlo muy bonito para ahora que vuelva papá. Se llevará una gran sorpresa. A mamá siempre le toca cuidarlas, pero hoy me tocó a mí porque hoy es un día muy especial. Será un día maravilloso. ¡Ay, qué bonita eres! Me convertiré en una libélula. Buenos días, amigas flores. Buenos días. Buenos días. ¿Cómo están? ¿Les gustó el agua? ¡Qué bueno! Mira, todavía estás durmiendo. Despierta ya, es de mañana. ¡Qué dormilona! ¡Julie, ¿dónde está? ¡Qué barbaridad! ¿Dónde estará esa niña? ¡Julie!